Aqui, ó. Aqui é salva-isca. Aqui é salva-isca mesmo, ó. Caiaqueiro. Cada um tem que ter o seu, porque acha que não, mas isso aqui faz a diferença. Um bambu com um gancho na ponta. Uma forquinha em V assim, ó. Você enfia na linha. Se ele chegar na isca, ele tira. 3 metros, 3,5, até 4 metros, dá para levar no caiaque. Nós que pesca aqui no MS, é essencial isso aqui, ó. Quem não leva isso aqui tá perdendo isca rolê aí. Uma coisa simples que funciona. Bora! Eita, cabeleira do Zé Tela. Obrigado!